Olá, está começando mais um Entender Direito comigo, Fátima Uchoa, e claro, como sempre, você aí do outro lado. Hoje nós encerramos a série sobre os chamados remédios constitucionais. No primeiro programa, nós entendemos direito sobre habeas corpus. No segundo, o tema foi mandado de segurança. E hoje vamos entender direito os outros remédios, quais sejam ação civil pública, ação popular, mandado de injunção e habeas data. Nós já estamos aqui com os nossos convidados de hoje. Priscila Rolim de Almeida, advogada da União, pós-graduada em Direito Constitucional e assessora de ministro aqui do Superior Tribunal de Justiça. Priscila, muito bem-vinda ao Entender Direito de hoje. Olá, Fátima, tudo bem? É um prazer estar no Entender Direito. Satisfação toda nossa. E o nosso outro convidado é o advogado Antônio Rodrigo Machado. Ele é mestre em Direito Administrativo, doutorando em Direito Constitucional, professor de Direito Administrativo de graduação e pós-graduação, vice-presidente do Instituto de Direito Administrativo do Distrito Federal e membro do Instituto Brasileiro de Direito Administrativo Sancionador. Antônio, muito bem-vindo também ao Entender Direito. Ô, Fátima, eu que agradeço esse convite maravilhoso. Estar aqui no Tribunal da Cidadania, falando sobre temas constitucionais tão relevantes, é um prazer para todos nós. E tenho certeza que a gente vai conseguir fazer uma boa conversa hoje aqui, ao lado da professora Priscila Rolim, também uma grande profissional da área jurídica que eu admiro tanto. E você, que com maestria conduz esse programa, levando conhecimento jurídico para todo o Brasil. Imagina, muito obrigada em nome de toda a nossa equipe que faz aí o Entender Direito. Então, a gente começa falando sobre ação civil pública e com uma pergunta bem básica, bem elementar. Quem pode propor esse tipo de remédio constitucional e para que ele serve em linhas gerais? Já que a gente vai aí especificar vários casos ao longo da nossa conversa. Eu gostaria de começar com a Priscila, por favor, Priscila. Claro. Como o tema hoje do programa versa sobre os remédios constitucionais, nada mais natural que a gente começar encontrando a ação civil pública na Constituição. E na Constituição a gente tem a previsão dela, na verdade, só a menção dela. No artigo 129, como a competência, como função, na verdade, institucional do Ministério Público para propor. E a regulamentação da ação civil pública veio pela Lei 7347 de 1985, que ela traz as especificidades e responde a essas duas perguntas que você me fez. Tanto para que serve a ação civil pública, como quem tem a legitimidade para propor. Quando a gente vai no artigo 1º da lei, a gente vê que já há uma listagem de direitos e interesses individuais e coletivos a que se prestam à ação civil pública para assegurá-los. Entre eles tem o direito à proteção, na verdade, ao meio ambiente, ao consumidor, ao patrimônio histórico. E é importante ressaltar que, pela própria redação do inciso 4º desse artigo 1º, esses interesses e direitos difusos e coletivos, eles não são um rol taxativo. A lei traz alguns exemplos do que se presta, do que a ação civil pública se presta a proteger, mas outros direitos e interesses que não estejam ali listados também podem fazer parte do rol de proteção da ação civil pública. E, caminhando um pouquinho mais na lei, lá no artigo 5º, a gente vê quem que pode propor essa ação. E lá nós temos o Ministério Público, a Defensoria Pública, União, Estados, Municípios, Distrito Federal, Autarquia, Fundação Pública e as associações. Para as associações, a gente tem alguns outros critérios também previstos na própria lei, que justamente está entre as finalidades dessa associação a proteção desses direitos e interesses difusos e coletivos que sejam relacionados ao meio ambiente, à relação consumerista, e tantos outros que a lei vem listando. Agora, Priscila, ainda com você. Conselhos profissionais, eles possuem legitimidade para ajuizar ação civil pública na defesa dos próprios inscritos? Assim, sim. Quando a gente analisa a natureza jurídica dos próprios conselhos profissionais, a gente vê que eles são autarquias. E a partir do momento em que o próprio artigo 5º
da Lei de Ação Civil Pública prevê a legitimidade da autarquia para a propositura de ação civil pública, não teria por que excluí-los do rol de legitimados para tratar dos interesses da sua própria categoria. Professor Antônio, o que seriam especificamente os chamados direitos ou interesses difusos e coletivos e os chamados interesses individuais homogêneos? Olha, nós temos aí, veja, Fátima, algo muito interessante. Nós estamos tratando de um remédio jurídico presente na Constituição e no conceito mesmo de remédio jurídico é algo que serve para combater uma doença. Qual é essa doença? Uma ofensa a um bem jurídico que esteja protegido pelo texto constitucional. Nós falamos aí patrimônio histórico, nós falamos também direito do consumidor e falamos de direitos coletivos de uma forma geral. Nós vamos nos socorrer do Código de Defesa do Consumidor, que é uma lei extremamente interessante, que vai trazer a conceituação daquilo que é o direito difuso, o direito coletivo e o direito individual homogêneo. O direito difuso, ele é um direito transindividual, ou seja, ultrapassa o indivíduo por si só, mas ele tem uma relação desses indivíduos que sofreram uma abalo ao seu direito, que ela não vai ser identificável facilmente a partir de cada uma dessas pessoas. Quero dizer, houve um dano, houve uma ofensa ao direito e os órgãos que vão tutelar esses bens jurídicos, eles não vão conseguir identificar essas pessoas facilmente, mas todas elas vão ter uma ligação pela circunstância do fato danoso. Já no direito coletivo, há essa mesma origem do dano. E essas pessoas vão fazer parte de um grupo social, de um determinado coletivo, e essas pessoas podem ser identificadas, ainda que isso não seja fácil. Por exemplo, quando há uma propaganda abusiva na televisão, por parte de uma empresa que vende um remédio, e aquele remédio ele não tem regulamentação da Anvisa, ou não tem comprovação científica, aquele dano é um dano a toda a coletividade. E a gente não vai saber ao certo quem são as pessoas que vão sofrer aquele dano. Diferentemente, é uma relação consumerista, por exemplo, em que a compra de um veículo por um conjunto determinado de cidadãos, e esse veículo veio com um defeito. Esse defeito atingiu uma enorme quantidade de pessoas, mas essas pessoas podem ser identificadas, seja pelo cadastro, da empresa que vendeu esses veículos, seja especificamente porque essas pessoas vão ter a comprovação da sua compra. Esse direito, esse segundo direito, que é o direito coletivo e não difuso, ele, ao lado do interesse do direito individual homogêneo, ele se confunde um pouco. A grande diferença entre o direito coletivo e o direito individual homogêneo vai estar muito mais na sensação de dano. O direito individual homogêneo é um direito de diversas pessoas também identificáveis, que elas tiveram origem, esse dano teve origem na mesma circunstância de fato, causado por uma pessoa jurídica ou uma pessoa física, e ela está muito mais ligada a essa condição de vítima. No direito norte-americano, nós temos as chamadas class actions, as ações coletivas, que são ações de diversos indivíduos que foram vítimas da prática de um determinado ato, seja por uma empresa, seja por uma pessoa física. Então, nós temos essas três classificações: direitos difusos, origem no mesmo fato, mas essas pessoas não podem ser determinadas facilmente; direito coletivo, grupos sociais, determinado conjunto de cidadãos que tiveram origem no mesmo fato, mas podem ser determinadas; e os interesses individuais homogêneos, que são pessoas que sofreram algum dano, são vítimas diante do mesmo ato. Voltando agora à pergunta que foi respondida pela doutora Priscila, anteriormente, eu acredito que tem um ponto essencial na ação civil pública que precisa ser levado em consideração. Quando alguém poderá ser legitimado a interpor, a ajuizar uma ação civil pública? Porque nós temos um Ministério Público, que eu diria que é o órgão do Estado brasileiro que tem a maior responsabilidade para o ajuizamento de ações civis públicas. Mas nós temos também a Defensoria Pública,
E acaba que esses dois órgãos, que são dois órgãos independentes dentro da estrutura do Estado, são dois órgãos que contam com uma proteção constitucional muito grande. Então, quando uma ação civil pública será de titularidade do Ministério Público e quando uma ação civil pública será de titularidade da Defensoria Pública? Isso é muito difícil. Na prática, eu vou dizer que depende muito da vontade institucional desses dois órgãos. E, no caso da Defensoria Pública, está muito mais ligada essa legitimidade tanto aos direitos coletivos quanto aos direitos individuais homogêneos, principalmente naqueles cidadãos que são cidadãos considerados pobres, hipossuficientes, que não têm condições de arcar com uma advocacia privada. Já naquilo que diz respeito, por exemplo, às associações, e a Priscila deixou isso muito claro, só queria ressaltar, é importante ter uma correspondência temática. Essa correspondência temática, para ficar fácil para aqueles que estão nos assistindo aqui, por exemplo, a associação de moradores de um determinado bairro, ela vai ter legitimidade ativa para propor ação civil pública naquilo que diz respeito, por exemplo, ao meio ambiente, a um descarte de esgoto sem o devido tratamento naquela região. Então, essa associação, ela terá, evidentemente, a legitimidade para fazer a defesa dos interesses coletivos, dos interesses individuais homogêneos e também, a depender da circunstância, dos interesses difusos daquela determinada comunidade. Nesse ponto, eu levo em consideração que o remédio jurídico à ação civil pública, ele pode ser um grande instrumento de busca pela cidadania. Se as associações no Brasil, elas conseguem manejar esse remédio jurídico, elas podem fazer uma diferença muito grande na vida das pessoas. Eu queria só fazer um adendo, por favor, porque o Rodrigo pulou, a gente estava assim, falando de ACP, e a gente, que está previsto na 7347, e a gente pula para o CDC, onde a gente encontra as definições do que seria os direitos difusos, os recursos coletivos de estrito senso e os interesses individuais homogêneos. É que, na verdade, quando a gente vai analisar o microsistema do direito coletivo, do direito coletivo no Brasil, a gente tem a junção de três leis: o Código de Defesa do Consumidor, a Lei de Ação Civil Pública e a Lei de Ação Popular. Então, toda essa definição que foi dada pelo Dr. Antônio Rodrigo está no artigo 81 do CDC. Então, para que a gente compreenda de modo global o sistema, o ordenamento, a sistemática jurídica que regulamenta o direito coletivo no Brasil, é importante que a gente sempre tenha em mente essas três leis. E uma outra coisa bem interessante, que eu não vou chamar de doutor, vou chamar só de Rodrigo. Certo, fica à vontade então. Já estou respondendo pelo professor. Que Rodrigo falou que é muito interessante acerca dos direitos individuais homogêneos, é que a criação jurídica dos direitos individuais homogêneos, ele permite tratar com homogeneidade relações jurídicas iguais, que dariam um ensejo a diversas demandas igualmente semelhantes, na verdade, e evitam, na verdade, que exista uma discrepância nas decisões judiciais. Permite que aquela não se trata simplesmente de uma reunião de ações individuais, mas sim dá um tratamento coletivo a pessoas que se encontram numa mesma situação de lesão. Ele bem ressaltou que, para os casos dos direitos individuais homogêneos, o que une as pessoas, o que forma esse grupo, a titularização desse grupo de direitos individuais homogêneos, é justamente o acontecimento da lesão. Enquanto nos outros grupos, que é o de difusos e o coletivo stricto sensu, ainda não existe essa lesão, a titularidade do direito é prévia à lesão, nos direitos individuais homogêneos, não. Essa reunião, ela acontece justamente por conta desse dano, de um dano que foi provocado. Diante dos exemplos que o professor Antônio já mencionou aí, eu gostaria de começar, ou melhor, né, continuar com você, Priscila. Cabe ação civil pública
Por exemplo, para obrigar o poder público a fornecer medicamento ou tratamento de saúde a um único cidadão? Assim, e por vezes pode até parecer um pouco contraditório, já que a gente está falando de direito coletivo e a gente vai ter um legitimado, seja constitucional, seja legal, movimentando toda uma máquina pública, máquina do judiciário, para a obtenção de um provimento jurisdicional para um único cidadão. Mas nesse caso, inclusive a jurisprudência do STJ já se consolidou nesse sentido, de que quando se trata de saúde, mesmo que seja só uma pessoa, o que se tem, na verdade, é o tratamento de um direito indisponível. E quando a gente tem um tratamento de direito indisponível, a gente não relega ao não cabimento de uma ação popular, ou, na verdade, de uma ação civil pública, para a obtenção do provimento jurisdicional. O tema, inclusive, foi decidido em sede de repetitivo. E o caso que foi levado ao STJ era justamente de uma paciente, uma pessoa que precisava de um colírio, e o Estado e o município foram obrigados a fornecer esse colírio para uma única pessoa, justamente por se tratar de um interesse e um direito indisponível relacionado à saúde. Bem lembrado, Fátima, Priscila. Se me permite só complementar. É importante a gente compreender que, quando a gente trata de interesse público, a expressão interesse público ela pode ter diversos significados. Aqui a gente está trabalhando muito com a noção de direito coletivo, de direito difuso, direito individual homogêneo. É importante nós lembrarmos que o Estado ele existe para atender às demandas da população, para organizar a nossa vida, e de uma forma bem, bem explícita, que todos os cidadãos tenham direito à saúde, como está descrito na Constituição, e o Estado possa concretizar esse direito através de políticas públicas, portanto, de noção coletiva, mas também individualizada. Então, fazer com que a Dona Maria, lá do município de Rio Real, no interior da Bahia, ela tenha acesso a um medicamento que pode resolver o seu problema de saúde, não é apenas um direito dela, é um direito de todos nós na condição de coletividade. Então, quando a gente fala de um interesse coletivo, tudo bem que é o interesse de grupos não determináveis ou interesse difuso não determináveis, mas que um cidadão individualmente possa ter acesso ao medicamento do qual precisa é também resguardar o meu direito, que não estou precisando hoje, mas posso vir a precisar no futuro. E saber que a Constituição nos dá instrumentos para que o Ministério Público busque resguardar esse direito individual também é algo que faz parte do interesse coletivo, da paz social. Saber que o Estado está preparado para, seja através diretamente da ação do Poder Executivo, seja através do instrumento de um remédio jurídico constitucional, como a ação civil pública, para fornecer o medicamento a todos os cidadãos, isso me deixa também com o meu direito à expectativa de, se um dia eu precisar ser atendido, isso também faz parte da cobertura da minha vontade individual. Então, nós estamos falando aqui de interesses coletivos que vão ser materializados através de ações concretas, singularmente pensadas, mas que fazem parte do direito de toda a sociedade. Professor Antônio, agora a gente vai ir para uma outra esfera. Eu queria saber se a ação civil pública ela é cabível contra ato de improbidade administrativa. Então, esse é um tema bem interessante. Nós tivemos agora, recentemente, a reforma da Lei de Improbidade Administrativa. E a Lei 8.429, que é a lei que define os atos por improbidade administrativa, seja por enriquecimento ilícito, dano ao erário e ofensa aos princípios da administração pública, ela trouxe algumas modificações. Uma das principais modificações é que a nova lei ela diferencia o que é ação civil pública e o que é ação por ato de improbidade. A ação civil pública ela está muito mais ligada a direitos, a ofensa a direitos de ordem patrimonial, seja muitas vezes o dano moral coletivo ou o dano material a uma coletividade, à sociedade como um todo.
Na nova redação da lei de improbidade administrativa, fica caracterizado que se aquela ação ela tiver apenas o interesse de ressarcimento do dano que foi praticado ao erário, essa ação deixará de ser ação por improbidade, ação de improbidade, e passará a ser ação civil pública. Mas, historicamente, na jurisprudência do Superior Tribunal de Justiça, a ação civil pública foi tratada, aliás, a ação de improbidade foi tratada como ação civil pública por ato de improbidade administrativa. Então, na jurisprudência sempre foi tratado dessa forma. Pela reforma da lei de improbidade, há uma diferenciação. A ação de improbidade, ela não possui mais natureza civil, se a ação for exclusivamente para ressarcir o dano ao erário, o juiz vai converter a ação de improbidade em ação civil pública. Então, hoje, na atual redação da lei, nós temos uma diferenciação. Apesar de, tradicionalmente, a ação civil pública por ato de improbidade ser uma espécie de ação civil pública, mas não exclusivamente para o ressarcimento do dano, mas também para a aplicação das sanções da lei de improbidade. Na nova redação, isso ficou diferenciado. Priscila, agora no caso do seguro DPVAT, pode o Ministério Público ajuizar a ação civil pública para que a seguradora pague as indenizações cabíveis? Sim, é bem interessante que quando a gente começa a estudar e se deparar com os casos de ajuizamento de ações civis públicas, a gente vê que, por vezes, o posicionamento do tribunal varia muito, né? Mas, de modo geral, os tribunais, tanto o STF como o STJ, se colocam muito mais favoráveis ao manejo da ação civil pública, como uma forma de garantir, de tutelar realmente todos esses direitos e interesses transindividuais, de modo que a permissão de atuação dos legitimados acaba se tornando bem ampla. E sim, em relação ao DPVAT, esse entendimento veio no STF, porque inclusive o STJ tinha uma súmula que era contrária, a súmula 407, que dizia que não cabia, que o Ministério Público não tinha legitimidade para ingressar com o ACP para a cobrança em relação a valores relacionados ao DPVAT. Mas no STF veio essa alteração de posicionamento e eles entenderam pela legitimidade, sim, do Ministério Público de questionar em relação especificamente a esse assunto, e a súmula restou superada. Ainda com você, Priscila, é possível se alegar inconstitucionalidade de uma lei numa ação civil pública? Ah, eu preciso fazer um comentário. Isso é a cara de quando eu estava no curso. E muitos concurseiros nos acompanham agora, com certeza. Estudava demais, assim, era um tópico lá da ação. Inclusive, estava no capítulo de ação direta de inconstitucionalidade, que é justamente por conta da proximidade que se tem, né, da ação, do âmbito, na verdade, dos efeitos, da extensão de efeitos da ação civil pública em relação subjetiva, né, na parte subjetiva, que ela acaba tendo um efeito erga omnes. E isso pode se confundir um pouco quando a gente fala de controle concentrado de constitucionalidade, principalmente de ADI. Então, respondendo diretamente à sua pergunta, caso a constitucionalidade venha como causa de pedir, como fundamento, ela pode sim abordar esse aspecto de constitucionalidade ou inconstitucionalidade, porque nesse caso ele vem como fundamento. Eu estaria pedindo, digamos, a nulidade ou de um determinado ato, porque ele se baseou numa lei inconstitucional. Mas se o pedido principal da ação civil pública for a própria inconstitucionalidade, aí não. Aí é o que a gente chama da usurpação da competência do STF em decidir acerca da constitucionalidade ou inconstitucionalidade em sede de controle concentrado das leis. Então, existe essa diferença. A gente consegue diferenciar justamente nesse aspecto. Se o pedido de apreciação da inconstitucionalidade vier como causa de pedir, como fundamentação, ele pode ser veiculado no ACP. Se não, se ele vier como pedido principal, aí não. Aí existe uma usurpação de competência. Fátima, Por sobre favor. isso, se me permite, é importante nós lembrarmos que isso não é algo exclusivo da ação civil pública, né? A Priscila explicou muito bem, mas vale a gente dizer
que o Poder Judiciário como um todo, ele tem a possibilidade de declarar uma lei inconstitucional no aspecto incidental. O que que significa isso? Numa ação específica que o judiciário está julgando, o magistrado entendendo que ali há uma lei, seja uma lei municipal, seja uma lei estadual, seja uma lei federal, que ofende a Constituição, o Poder Judiciário ele pode, naquele caso concreto, declarar a lei inconstitucional. Isso não vai ter um efeito erga omnes, vai ter um efeito inter partes. E é óbvio que é o órgão que tem a competência constitucional, no caso o Supremo Tribunal Federal, que vai dar a última palavra sobre a questão. Isso não se confunde com o controle abstrato que é feito pelo Supremo Tribunal Federal. E aí nós temos os órgãos que são legitimados para fazer esse controle. Mas, seja na ação civil pública, em outras ações, poderá o Poder Judiciário, naquele caso concreto, fazer uma análise da lei que esteja sendo apreciada e fazer essa declaração de inconstitucionalidade. E eu acho a diferenciação que a Priscila colocou aqui muito interessante. É causa de pedir e pedido. Qual a diferenciação? A causa de pedir é o fundamento do seu pedido. Olha, eu estou fazendo aqui um pedido na ação civil pública para resguardar o meu direito. E essa lei aqui não pode ser aplicada porque ela fere a Constituição. Isso é um fundamento da minha ação civil pública. Isso é a causa de pedir. Agora, eu não posso colocar lá como pedido da ação civil pública, olha, eu estou utilizando a ação civil pública para que o Poder Judiciário declare essa lei inconstitucional. Então, nós temos aí uma diferenciação. A ação direta de inconstitucionalidade é que vai ter a declaração de inconstitucionalidade como pedido. A ação civil pública vai ter a inconstitucionalidade como fundamento de outros pedidos. Quais são os pedidos? Os pedidos que são resguardados pela própria ação civil pública, como nós explicamos aqui, diversos bens jurídicos que são protegidos por esse remédio jurídico constitucional, seja na Constituição, seja na sua lei específica. Bom, com certeza o assunto aí, ação civil pública, não se encerra. A gente tem várias perguntas a serem feitas, mas o nosso tempo aí urge e a gente tem que já passar para outro remédio constitucional, falando agora sobre mandado de injunção. Priscila, quais os contornos gerais desse remédio constitucional e quem tem legitimidade para impetrá-lo? Bom, o mandado de injunção, por sua vez, ele já tem uma definição bem clara na Constituição. Se a ACP não tem, a Constituição traz uma definição bem específica do que seria o mandado de injunção, e ele está no artigo 5º, inciso 71, em que ele diz que o mandado de injunção será concedido sempre que a falta de norma regulamentadora torne inviável o exercício de direitos e liberdades constitucionais e prerrogativas relacionados à cidadania, soberania e nacionalidade. Então, a gente tem o mandado de injunção como uma ferramenta de complementação para que não haja, que as omissões constitucionais não sejam graves o suficiente a ponto de afetarem o exercício do direito constitucionalmente garantido ao cidadão. Então, é nesses termos em que a Constituição ela garante o manejo do mandado de injunção. Recentemente, nós tivemos a regulamentação do mandado de injunção pela Lei 3.300, de 2016, ela é bem recente. Ou seja, a gente tem, desde 88, com a Constituição, a gente tem a previsão do mandado de injunção, mas só em 2016 que ele recebeu uma regulamentação por uma lei específica. Mas isso não quer dizer que ele não tenha sido utilizado ao longo de todo esse tempo e que não, vários mandados de injunções não tenham sido impetrados, tanto no STF como no STJ, para garantir justamente o exercício dessas prerrogativas. É interessante observar também que o mandado de injunção, ele pode ser tanto coletivo como ele pode ser individual. E o que move a necessidade de manejo do mandado de injunção é justamente para, falando em palavras um pouco mais assim, tapar o buraco. Porque a gente tem uma norma constitucional de eficácia limitada, que a gente chama de eficácia limitada, ou seja, de que precisa de uma norma regulamentadora para que o exercício desse direito venha, mas o Congresso não o fez. Ainda está lá, está paradinho, ninguém tocou no assunto, e as coisas continuam paradas, e o exercício do direito
continua limitado. E um caso bem clássico, pelo menos em relação ao que é conhecido, é o direito de greve do servidor público, né, que está previsto lá no artigo 37.7 da Constituição, mas que até hoje a gente não tem uma norma regulamentadora específica sobre o direito de greve. Falando ainda sobre esse direito de greve, eu gostaria de ser mais específica aí com o professor Antônio Rodrigo, por favor. O STF, né, no decurso do tempo, evoluiu na interpretação referente ao mandado de injunção que discute esse direito, ou seja, o direito de greve. Você poderia detalhar isso para a gente, professor, por favor? O direito de greve do servidor público é uma garantia constitucional. No entanto, desde 88, que o servidor público no Brasil tem uma dificuldade enorme em saber quando ele pode declarar greve, quais são os parâmetros necessários para que aquela greve seja respeitada pela administração pública, quais são os limites, por exemplo, de servidores que devem continuar prestando o seu serviço naqueles que são considerados serviços essenciais. Então, havia, Fátima, uma indefinição total, fazendo com que, muitas vezes, o direito de greve, quando aplicado, ele fosse de imediato rechaçado pelo Poder Judiciário. Então, existia um grande problema para a administração pública, para os servidores e para a população em geral. Veja que quando a gente vai tratar do direito de greve de servidores da área da saúde, ou da área do transporte público, ou da área de segurança pública, nós tínhamos uma dificuldade enorme em saber quais são os limites, por exemplo, de percentual mínimo de servidores que deveriam continuar trabalhando nos hospitais. Seriam apenas aqueles servidores que estão no pronto-socorro, aqueles servidores da área de saúde que precisam estar trabalhando para garantir que aquelas pessoas que estão internadas não tivessem consequências negativas mais fortes. Então, nós tínhamos uma ausência de uma norma, de uma legislação federal, no caso, uma legislação nacional, que pudesse regulamentar aquela norma de eficácia limitada presente na Constituição. O mandado de injunção sempre foi visto no Supremo como um instrumento para dizer, olha, é verdade, existe uma omissão aqui por parte do órgão do Poder Legislativo que não regulamentou a questão e está impedindo o funcionamento, a utilização de um direito previsto na Constituição. Nesse momento, diante da grave crise em relação à greve de servidores públicos, o Poder Judiciário, no caso o Supremo Tribunal Federal, não apenas declarou a omissão, como se utilizou de uma legislação existente que trata do direito de greve dos trabalhadores da iniciativa privada para estabelecer esses parâmetros mínimos de tempo de informação à administração pública para a declaração da greve e essa greve ser legítima, das condições mínimas para a manutenção dos serviços essenciais e das condições que esses servidores deverão suprir para que aquela greve ela seja respeitada pelo Poder Executivo e pelo Poder Judiciário. Então, essa evolução veio diante de uma omissão extremamente grave por parte do Poder Legislativo e trouxe, de fato, uma grande melhoria na relação entre administração pública e servidores, porque pelo menos algum parâmetro racional nós passamos a ter. Então, eu vejo essa decisão do Supremo Tribunal Federal tomada muito em relação à omissão por parte do Poder Legislativo do que, de fato, uma evolução meramente técnica, mas sim para atender a uma necessidade de população, do Estado e também, primordialmente, dos servidores públicos. Agora a gente vai se referir ao habeas data. Assim como a gente já fez com os outros remédios constitucionais, eu gostaria que a Priscila, então, explicasse para a gente para que ele serve e quem é legitimado a impetrá-lo. O interessante é que hoje, mais cedo, eu estava conversando com o Rodrigo sobre o tema e ele veio justamente me questionar sobre a habeas data. Ah, mas a habeas data... Ninguém vê a habeas data, ninguém usa a habeas data, ninguém faz a habeas data. Para que a gente faz essa menção aí, porque a gente, como o tema é remédios constitucionais, né? Certamente. E o interessante é porque ele gera discussão, realmente não é um remédio constitucional muito visto, muito utilizado. Hoje, inclusive, eu fiz um levantamento lá no gabinete e nós só temos um habeas data no gabinete inteiro, já antigo, inclusive,
que inclusive perdeu o objeto. Então ele já vai ser julgado e vai ser extinto por perda de objeto, porque realmente não é muito comum se Por ver o habeas curiosidade, data. pode falar o assunto desse habeas data? Por curiosidade. Sim, ele era um pedido de retificação de endereço. A pessoa tinha porte de arma, ele mudou o endereço e ele se mudou, foi para um outro local de residência, e ele havia pedido a retificação do endereço para que o porte de arma dele continuasse válido, não tinha obtido resposta, e ele entrou com habeas data e perdeu o objeto, porque depois houve a comunicação de que a retificação do endereço já havia sido feita, então realmente a ação acaba perdendo o objeto, né? Mas especificamente em relação ao habeas data, também lá na parte final do artigo 5º da Constituição, lá no inciso 72, prevê a utilização a concessão, na verdade, do habeas data para assegurar conhecimento, assim, assegurar a parte que pede, né, o conhecimento de informações constantes de registros ou bancos de entidades governamentais ou de caráter público. Para retificação de dados, que é uma segunda hipótese da utilização do habeas data, quando não a própria Constituição fala, né, quando não prefira fazê-lo por processo sigiloso, judicial ou administrativo. Então, constitucionalmente, essas são as duas hipóteses previstas para a utilização do habeas data. E a lei de habeas data, que é a 9507 de 97, no artigo 7º, inciso 3, ele traz uma outra previsão da possibilidade da utilização do habeas data, que é justamente a anotação nos assentamentos do interessado de contestação ou explicação sobre dado verdadeiro, mas justificável, e que ainda esteja sob pendência judicial ou amigável. Como se fosse realmente fazer uma anotação no assentamento individual da pessoa. E assim, a nossa discussão mais cedo é porque ele disse, ah, mas o Rodrigo havia dito, se hoje com a lei de acesso à informação, para que o habeas data? Para que utilizar o habeas data, né? Mas o habeas data, ele não se presta só para ter acesso à informação, né? Ele se presta, ele tem duas outras hipóteses de cabimento que acabam ainda mantendo aí a vivacidade do habeas data, apesar de não tão utilizado. E eu acho que basicamente em relação ao habeas data é isso. A gente então qualquer precisa... pessoa pode impetrá-lo. Sim, se você quiser obter informações relacionadas ao impetrante, a você. Uhum. Se você quer obter uma informação sua, que está num órgão público ou numa entidade pública, ou se você quer uma retificação desses dados em relação ao impetrante. Se você quer ter acesso a outros tipos de informação que não necessariamente digam respeito a você, aí eu vou concordar com o Rodrigo e a gente se utiliza da lei de acesso à informação. Um detalhe só importante que eu acho válido mencionar é que o habeas data, ele precisa haver uma recusa administrativa primeiro para que ele seja impetrado judicialmente. Então, é necessário que a parte primeiro se socorra da própria administração em que ela quer obter a informação ou que ela quer retificar a informação, algum tipo de informação, antes de impetrar o remédio constitucional. Professor Antônio, por favor. Então, explicação aí, Fátima, que eu acho que é bem prática. Como o habeas data ele tem essa função dirigida à informação, ele fica com uma, digamos assim, com uma utilização limitada demais. Em regra, se você tem um problema relacionado à informação, você também tem um problema relacionado à entrega do direito. Então, não é apenas para você ter acesso à sua informação ou para retificar a sua informação. Então, a utilização do mandado de segurança, ele pode abraçar, digamos assim, diversos problemas sem a utilização do habeas data. Por isso que é raríssimo encontrarmos habeas data na jurisprudência, por isso que é raríssimo nós encontrarmos jurisprudência farta sobre o habeas data, porque o mandado de segurança, ele pode ser utilizado para a garantia do direito. E se o problema for na informação, nós teremos aí o instrumento do mandado de segurança que vai abranger uma proteção muito maior do direito líquido e certo do cidadão. Então, a tendência
é a utilização do mandado de segurança e não ficarmos apenas restrito ao habeas data, seja para o conhecimento da informação, seja para a retificação Retificação. dessa informação. Então, na prática, o mandado de segurança vai servir para mais coisas, digamos assim. O segundo ponto é que, como o habeas data diz respeito a informações relacionadas ao autor do habeas data, em muitas situações nós não queremos apenas retificar uma informação nossa. Nós queremos ter acesso a um processo licitatório, a fundamentação de um ato administrativo, que a gente vai se utilizar aí de um instrumento que é um instrumento muito mais importante, a ação popular, e vamos utilizar também a lei de acesso à informação. Então, eu diria que o habeas data, de todos os remédios jurídicos constitucionais que nós estamos tratando aqui nessa última etapa do entender direito sobre o tema, o habeas data é definitivamente o remédio jurídico constitucional menos utilizado na prática, no dia a dia do Poder Judiciário. E cabe habeas data, continuando com você, professor Antônio, cabe habeas data para se ter acesso a dados do registro de procedimento fiscal, já que nele, né, nesse registro, estão contidas também informações de contribuintes? Essa pergunta ela é interessante porque diz respeito ao que eu acabei de dizer. O que é conteúdo que fala sobre meu direito, sobre minhas informações, e o que é um conteúdo que, apesar de tratar do meu direito, das minhas informações, trabalham também a atuação do órgão público, a forma como o órgão público trata minhas informações e de outras pessoas. Então, veja. Se o habeas data ele é circunscrito apenas às informações que dizem respeito a mim, tudo aquilo que fugir da minha individualidade vai encontrar uma limitação. Então, a jurisprudência vai dizer que, nesse caso, não cabe habeas data, porque está tratando não apenas daquilo que diz respeito à minha situação individual, mas à situação individual de outras pessoas e, primordialmente, do trabalho que é feito pelo órgão público, que vai carecer, em determinadas situações, de um certo resguardo na forma de atuação, aquilo que diz respeito à cobrança de tributos. Então, a resposta tem relação à circunscrição, digamos assim, à limitação, melhor falando, de que o habeas data é um instrumento individual, de informações individuais, daquilo que diz respeito a mim. E a lei de acesso à informação, que poderia ter trabalhado o habeas data, poderia ter expandido um pouco mais o habeas data, não fez. Então, nós vamos nos socorrer da lei de acesso à informação quando nós quisermos ter acesso a determinados dados que fogem a essa conceituação individual mais, digamos, primária. Se você me permite, Fátima, só complementar que o STJ concorda com o Rodrigo e que, na verdade, esses dados contidos do registro de procedimento fiscal, eles são classificados como de uso privativo da Receita, que, na verdade, só reforçando, realmente ele não trata primariamente de informações do impetrante, mas ele trata muito mais das atividades desenvolvidas e relacionadas aos auditores fiscais e no desempenho das suas funções, e que não pode nem ser transmitido a terceiros. Então, acaba que ele cai nessa, sai da vala do cabimento do habeas data. É realmente um procedimento, são informações de procedimentos internos do órgão público. E por fim, agora a gente vai falar sobre ação popular. Então, de um modo geral, professor Antônio, qual a finalidade desse remédio constitucional e quem pode ajuizá-lo? Essa ação popular, Fátima, é um dos remédios jurídicos constitucionais mais bonitos que nós temos. É um dos mais relevantes, digamos assim. Por quê? Porque a ação popular coloca o cidadão como protagonista da transformação de diversas políticas públicas. A ação popular, ela vai se utilizar, da condição de cidadão ou cidadã para dizer que uma determinada pessoa ela tem legitimidade ativa para anular um ato administrativo que foi feito, ferindo o princípio da moralidade, fazer da utilização desse instrumento a defesa do patrimônio cultural, do patrimônio histórico, a defesa do interesse público como um todo. Então, um cidadão que está lá na sua cidade e ele verifica que tem um processo licitatório
que foi eivado de um vício de corrupção, ou de desvio de finalidade, ou abuso de direito, e o cidadão, ele vai poder contratar um advogado e ele, pessoa física, vai ajuizar uma ação e o Poder Judiciário poderá anular, suspender ou anular um determinado ato administrativo. Então, um cidadão lá do interior do Nordeste, lá do interior de Pernambuco, lá do interior do Rio Grande do Sul, ele pode se utilizar desse remédio jurídico constitucional e anular uma contratação que foi firmada pelo Ministério da Saúde. Ele vai poder anular um processo licitatório do governo do seu estado. Então, é um remédio jurídico constitucional que dá um poder a cada pessoa, a cada cidadão brasileiro, imenso. Ele pode fazer grandes transformações, e grandes transformações já foram feitas no cotidiano do nosso país, a partir de um cidadão que decidiu investigar. Então, vejamos. Nas perguntas anteriores, nós tratamos aqui da lei de acesso à informação. Com a lei de acesso à informação, seja aquela informação que é colocada, disponibilizada no site de um órgão público de maneira direta, seja através dos pedidos que podem ser feitos por cidadãos, diversas pessoas têm um poder incrível para o exercício da sua cidadania, obtendo esses dados, obtendo esses números, obtendo esses atos administrativos, e com a posse desses dados, dessas informações, ela pode ajuizar uma ação popular e conseguir, através da sua atitude, a anulação de um ato administrativo que envolva uma contratação de milhões de reais. Então, é um dos instrumentos jurídicos presentes na Constituição, dos mais importantes, dos mais relevantes, que materializa em si aquilo que a gente pode chamar de cidadania. Então, é um instrumento muito forte, muito bonito e que, infelizmente, não é tão utilizado quanto poderia ser, porque nós temos aí a verdadeira concretização de que o poder que está presente no Estado brasileiro, ele sai do povo, ele emana do povo e continua sob a sua titularidade. Obviamente, nós temos esse exercício do poder popular por diversos representantes, mas é muito importante lembrarmos que o poder legítimo, ele é da população. E a ação popular é um dos símbolos mais bonitos da nossa República naquilo que diz respeito à cidadania, à democracia e à atuação direta, proativa do nosso povo brasileiro. Nossa, professor Antônio, apaixonante a forma com a qual você se refere à ação popular. Fiquei tocada, sim. Muito bonita essa forma, até o nome, né? Ação popular, a população, o povo. Muito bacana. Sim. A lei 4717, ela é de 66, Fátima. Mas veja, ser uma lei da década de 60 não significa que ela seja uma lei antiga. Ela é uma lei extremamente moderna. No artigo 2º da lei 4717, da lei que regulamenta a ação popular, que é uma lei anterior à nossa Constituição, que é uma lei ainda que foi editada já sob a égide da ditadura militar, mostrando que muitas vezes o direito, ele não representa tanto o momento em que ele foi criado, né? Essa lei é uma lei extremamente interessante. E no artigo 2º, vai tratar de quais são os atos administrativos que podem ser anulados. Então, ele vai falar de vício de competência, de ilegalidade do objeto do ato administrativo, vai falar sobre desvio de finalidade, vai falar sobre vício de forma. Então, o artigo 2º da Lei Popular é utilizado até hoje nas minhas aulas de direito administrativo, quando nós vamos explicar aos alunos como ele pode bater o olho no ato administrativo e verificar se aquele ato administrativo ele está em consonância ou não com a lei. Então, já que a Priscila deu o tom na nossa conversa aqui com os concurseiros, se você é estudante de concurso público, vá até a Lei 4717 e, no artigo 2º, faça uma análise dos elementos do ato administrativo. Na lei seca, você vai conseguir conhecimento suficiente que vai até dispensar boa parte da doutrina administrativista. Fátima, se você me permite complementar só, depois da declaração apaixonada dele pela ação popular, eu iria só um pouquinho para a parte técnica do que tem no artigo 1º e na própria Constituição,
que diz que qualquer cidadão será parte legítima para o ajuizamento da ação popular. E quando a lei fala em cidadão, o único requisito que ela faz para isso é que a pessoa tenha um título de eleitor. Ou seja, se você tem um título de eleitor, se você tem 16 anos, né, que é a partir da idade, a idade a partir da qual você pode tirar o título de eleitor, virar eleitor no Brasil, você pode ajuizar uma ação popular. Então, assim, é bem interessante ver a amplitude, né, assim, o espectro subjetivo que a ação popular abarca. Realmente é um remédio constitucional muito bonito. Às vezes desvirtuado, porque eu confesso que na minha experiência prática eu já lidei com algumas ações populares. Na época que eu trabalhava lá na PU de Rondônia, na Procuradoria da União de Rondônia, infelizmente, acredito que tanto essa questão da facilidade do acesso, né, da possibilidade do manejo da ação de uma forma mais fácil, ela possibilita tanto esse real exercício da cidadania pelo cidadão, como ele acaba desvirtuando um pouquinho e acabam surgindo abusos. Porque eu lembro de receber assim, cerca de 30, 40 ações populares com o mesmo tema e que a gente olhava e dizia, mas não tem fundamento, não tem porquê essa ação popular existir. Sabe? E querendo ou não, a gente vai fazer uma defesa, a gente vai se contrapor, vai apresentar uma contestação, e nem sempre a utilização do remédio constitucional, que é tão válido, que é tão caro para o exercício da cidadania, ele é levado a sério. Priscila, e é possível que o prejuízo material ao erário para a propositura de ação popular seja de lesividade do patrimônio in re ipsa, ou seja, presumida? Sim. Nos casos da ação popular, não é preciso haver uma comprovação real da lesividade que o ato causou ao patrimônio. E a mesma coisa acontece na ACP, voltando para a ACP lá que a gente iniciou o programa, a mesma coisa acontece com a ACP. Então, existe essa tendência dos tribunais de aceitar que a comprovação do dano não seja necessária assim, com produção de provas, né, produção probatória, e tudo que exige uma ação judicial para que haja uma condenação em reparação de danos. Mas, nesses casos, ela já se parte do pressuposto de que houve o dano. Então, é um dano presumido, sim. É admitido. Uhum. E quais os efeitos da condenação em ação popular, professor Antônio? Olha, nós vamos ter aí a anulação, principal efeito, a busca da anulação do ato administrativo. Como consequência dessa anulação do ato administrativo, quando o Poder Judiciário entende que aquele ato foi um ato inválido, um ato que não foi feito em consonância com a lei, seja porque o agente público não era competente, seja porque o objeto, a decisão em si era ilegal, era ilícito, não era albergado pelo ordenamento jurídico, seja porque os motivos que levaram o agente público a praticar aquele ato, eles eram inexistentes, por diversas razões, o objetivo da ação popular vai ser anular o ato administrativo, interrompendo assim a sua produção de efeitos. Se uma parte dos efeitos já tiverem sido executados, nós teremos aí a condenação de perdas e danos. Se puder materializar aquele dano numa quantificação, seja um dano material, os responsáveis pela prática daqueles atos, eles serão condenados a arcar com as consequências, incluindo aí aquilo que a professora Priscila acabou de dizer. Se é um dano à coletividade, se é um dano moral coletivo, um dano hipotético, o Poder Judiciário também poderá definir, mensurar esses valores. No caso de agente público, se possível for, a lei vai dizer que esse dano poderá ser descontado, inclusive, da remuneração do servidor, respeitando aí uma limitação para que esse desconto aconteça. Vale destacar que essa condenação ela deve garantir a ampla defesa e o contraditório. Se é uma ação popular contra um determinado ato e o agente público não participou daquela ação popular, ele terá que ser cobrado através de uma ação de regresso.
onde ele possa garantir que ele não teve responsabilidade para a prática daquele ato, né? Então, nenhum servidor, nenhum agente político, ele vai ser condenado a pagar aquele dano se ele não tiver a garantia da ampla defesa e do contraditório. E esse dano que a professora Priscila trouxe é a exceção. Digamos assim, a regra é que o agente público ele seja condenado a pagar aquele dano que efetivamente seja comprovado. Então, a gente precisa ter um cuidado aí para que a gente não entenda que qualquer ato administrativo ilegal, consequentemente, vai gerar um dano para a coletividade e o servidor será obrigado a pagar. Não. A regra geral é a comprovação do dano para que esse agente público ele tenha esse dever de repará-lo. Posso complementar? Por favor. Caminhando um pouco mais para o processo, para o lado processual, quando a gente fala dos efeitos da ação popular, subjetivos, os efeitos subjetivos, a gente encontra uma definição de que a ação popular tem um efeito erga omnes, né? Então, o que é decidido na ação popular vale para todos, salvo se a ação popular for julgada improcedente por insuficiência de provas. Aí, nesse caso, não. Qualquer outro cidadão que tenha interesse, ele pode ingressar com uma nova ação popular, desde que ele traga novas provas que comprovem a nulidade ou o ato lesivo. Então, a minha complementação era só nessa parte processual, dos efeitos subjetivos da ação popular de ser erga omnes. Tanto que se um cidadão ele ajuiza uma ação popular, Fátima, e depois, no curso da ação popular, ele desiste. Veja, como é uma ação que não é um interesse meramente individual, né? Ele desiste. O juiz ele vai pedir a manifestação do Ministério Público para que o Ministério Público possa assumir a titularidade daquela ação. Porque se ele não é o autor da ação popular, é o cidadão, como nós já falamos aqui. O cidadão ajuiza a ação popular, e aí, no meio no transcorrer da ação popular, o cidadão resolve desistir daquilo ali. O juiz ele vai abrir para que o Ministério Público, que já estava atuando como fiscal da lei na ação popular, ele possa assumir a titularidade da ação popular. Seria Então, obrigatória, assim então, a como é um. participação, né, do MP? Como? Seria obrigatória, então, a participação do Ministério Público? É obrigatória a participação do MP. Seja como fiscal da lei, seja no caso da desistência do autor da ação popular, assumindo o polo ativo até o final do julgamento dessa ação popular. Isso é algo interessante também que eu queria ressaltar. Eu queria só complementar que não só o Ministério Público pode dar continuidade à ação popular em caso de desistência, como qualquer cidadão, dentro de 90 dias, pode também assumir o polo ativo da ação popular. Bem lembrado. Gente, é uma pena, né? Um programa aí recheado de exemplos que são bem práticos para quem está aí nos assistindo, nos acompanhando, nos ouvindo pelas plataformas de streaming de áudio. Tudo muito explicativo, mas a gente chegou ao fim. Hoje você entendeu direito sobre ação civil pública, ação popular, habeas data e mandado de injunção, completando o terceiro e último programa da série Remédios Constitucionais. Quem participou aqui com a gente de hoje desse programa, dessa aula brilhante, foi a advogada da União Priscila Rolim de Almeida. Priscila, agradeço a disponibilidade em conversar com a gente e esclarecer o assunto para o nosso público. Muito obrigada pela entrevista. Obrigada, Fátima, pelo convite. Obrigada ao doutor Antônio Rodrigo, que foi quem materializou, né, fez com que a minha participação fosse possível. Foi um extremo prazer estar aqui. Nós agradecemos com certeza, Priscila, quem também participou com a gente desse bate-papo e tirou tantas dúvidas, foi o advogado Antônio Rodrigo Machado, a quem eu agradeço a participação, os exemplos, a entrevista. Muito obrigada, professor. Fátima, um prazer enorme conversar contigo. Você é uma simpatia, além de muito competente, deixou a gente Obrigada. super à vontade para tratar de temas que são técnicos, mas que a gente tenta trazer para a realidade de todos aqueles que estão nos acompanhando aqui. Queria agradecer a produção do programa, a Jana, o Ricardo Viula. Para mim, estar no Tribunal da Cidadania é um prazer, é algo realmente simbólico de uma construção do conhecimento jurídico com muita responsabilidade. Então, eu queria agradecer a todos vocês e agradecer os ensinamentos da Priscila Rolim, uma grande professora, agradecer também
ao companheiro dela, o Tiago, que me ensina diariamente sobre diversas questões jurídicas. Tudo de bom, que vocês possam ter aprendido um pouco aqui com a gente, porque para fazer esse programa a gente estudou bastante e a gente está muito feliz com o resultado. Muito obrigado, Fátima. Nós que agradecemos. E se você aí do outro lado quiser conferir novamente este e outros programas, basta acompanhar a programação da TV Justiça e da Rádio Justiça e acessar o canal do STJ no YouTube. Além disso, estamos nas principais plataformas de podcast. A gente se encontra, pessoal!